É, mais um dia de pescaria aí. Parceirinho ali. Conta aí o que aconteceu. Eu virei o caiaque. Não, olha pra cá e conta. Eu virei o caiaque. E aí, o que aconteceu? Mas aí, olha pra cá e fala. Perdi a poita, bolsa, gigue, ficou tudo dentro do rio. O cara. Ô, pior que eu não consegui filmar, mano. Puxa vida, velho. Mas tá valendo.